Gente, eu fiz esse livro aqui, estou muito contente de estar aqui. De verdade, é o primeiro lugar do Brasil que esse livro está sendo lançado. Como eu sou praticamente mineira, estou muito feliz de estar aqui em Belo Horizonte lançando esse livro. E esse livro, quase que a gente fez um seminário do Sempre um Papo, mas a vida deu muitas voltas e acabou não acontecendo. E, de fato, existe aí dentro alguns tópicos daquele nosso célebre seminário da felicidade com ponto de interrogação. E o Filosofia Prática é o seguinte, gente. Eu gosto de fazer os livros assim, esses livros de filosofia, sempre eu fico atenta e, assim, a certas questões, e elas vão se forjando por conta do tratamento mesmo, da, vamos dizer assim, da reflexão que vai surgindo de um jeito meio orgânico. Então, esse livro não foi um livro que eu sentei e escrevi. Eu fui escrevendo ao longo dos anos e prestando atenção no que as pessoas estavam vivendo em relação à sua própria vida. Então, a vida das pessoas se tornou um problema dentro do livro. E essa coisa que eu estou falando aqui com vocês, que estou chamando de vida das pessoas, é o que no livro é representado pelo conceito de cotidiano. Então, o livro Filosofia Prática é um livro sobre o cotidiano. O que é o cotidiano? O cotidiano é tudo e, ao mesmo tempo, o cotidiano é nada, né? Então, todos nós estamos mergulhados dentro do cotidiano, vivendo uma ilusão de naturalidade das coisas. E eu acho que a tarefa da filosofia, a tarefa histórica importante que faz sentido para nós hoje, é justamente quebrar, às vezes com um martelo, às vezes com uma bigorna, às vezes com um pontapé, às vezes com, assim, puxando o zíper delicadamente. A gente tem que quebrar com as naturalizações, sejam elas quais forem. E aí eu quis tirar o cotidiano da sua naturalização, promovendo uma reflexão sobre ele. Só que aí eu tinha que procurar o que era isso, né? Quer dizer, é tão natural, que pouca gente se envolve com essa questão. E você vai assim para a história da filosofia, pouquíssimos filósofos falaram do cotidiano. Aí você encontra, sei lá, termos como o mundo da vida. Ok, mas os historiadores se ocuparam mais com a questão do cotidiano do que os filósofos. Ao mesmo tempo, para mim, não era suficiente aquilo que os historiadores tinham dito. E aí eu fui atrás de algumas imagens literárias. Eu quis trazer essa gente da literatura, esses escritores também, para uma conversa filosófica. E aí quem for ler o livro vai encontrar ali um capítulo sobre vidas secas, que achei que o que era vivido no Vidas Secas era muito interessante para a gente pensar o tema do cotidiano, o que significa você viver no meio da pobreza e você fazer uma travessia na pobreza, né? Acho que esse é o cotidiano de muita gente no Brasil hoje e nós não podemos ficar desligados dessa questão. E também puxei assim textos de Kafka, que eu acho que são muito interessantes para a gente problematizar o cotidiano. Enfim, mas a questão fundamental do livro é essa, é esse lugar onde a gente habita de maneira naturalizada. E filosofia prática. O termo, quando eu criei esse termo, eu investi na atenção. Quer dizer, nós que gostamos de filosofia, talvez não, mas muita gente trata a filosofia como uma coisa puramente abstrata e puramente teórica. Eu quis mostrar no livro que filosofia não é teoria, que teoria é uma coisa que todo mundo usa, que todo mundo faz, qualquer um que pensa, teoriza. Você pode usar teorias dos outros, teorias próprias. O paranoico teoriza, o cientista teoriza, a dona de casa teoriza, o jornalista teoriza. Teoria todo mundo faz. Crianças fazem teoria. Mas filosofia é um olhar um pouco mais cuidadoso sobre as teorias dos outros. Então, é uma meta-teoria. Mas eu também não quis ficar falando difícil assim, tipo, ah, filosofia é uma meta-teoria. Eu quis dizer que a gente precisa pensar nos pensamentos que estão por aí pensados. Facilita, né? Se a gente diz, vamos pensar nos pensamentos que já foram pensados? Melhora um pouco, né? Isso é um jeito de traduzir a meta-teoria. E aí eu quis investir nesse, meio que nesse paradoxo, assim, nessa tensão mesmo, né? O nome é tensão. Porque a filosofia, então, para mim, não é teoria, ela é um estudo sobre a teoria, um olhar cuidadoso sobre as teorias, ou seja, sobre os modos como as pessoas pensam o que pensam,
e fazem o que fazem, e aí que entra o lado da prática. A ideia foi mostrar que é possível a gente fazer uma filosofia que se confronta e enfrenta a todo momento a questão do buraco, que é o cotidiano, a questão da experiência vivida de todos nós. E aí, claro, filosofia prática é uma tradução boa para o termo ética. E o termo ética é um termo que tem uma história na tradição filosófica. Ele surge pela primeira vez na filosofia grega, e ética é justamente essa preocupação da reflexão com a vida das pessoas. É a área do pensamento que não é voltada para a metafísica, por exemplo, não é voltada para a observação da natureza, do movimento, do tempo, esse tipo de coisa. É voltada para aquilo que as pessoas estão fazendo umas com as outras. E eu, vivendo por aí, nesses anos, perambulando pelo Brasil, tantas vezes com sempre um papo zanzando pelo Brasil, conversando com gente sobre filosofia, eu fui me dando conta assim, de que as pessoas, por exemplo, quando você falava de ética com elas, as pessoas achavam que elas sabiam muito bem o que era ética. E não quis dizer com isso que eu soubesse, mas a minha tarefa como professora de filosofia é tentar investigar por que as pessoas acham que sabem o que sabem e por que eu também acho que sei o que sei ou talvez não saiba o que tenha vontade de saber, digamos. E aí eu comecei a tentar entender o que era ética. Claro, dando aula de filosofia, você fica lá estudando aquele monte de livros e contando para os outros como é que você leu. É um trabalho muito divertido que eu recomendo. Gosto muito desse trabalho. Leio o livro e fico contando para as pessoas, né? Mas não era suficiente, porque os livros eles realmente não davam conta da vida. Eles não dão conta da vida. Uma vida sem livros é uma vida insuportável. Mas, ao mesmo tempo, os livros eles não são para bonito, eles não são enfeite, eles também não são um escape. Os livros eles são... vamos chamar assim... Eles dão uma volta, eles ricocheteiam, né? Eles fazem voltar para dentro da vida quando você tem uma experiência intensa com o livro. E aí, de tanto ler livros, eu voltei para a vida. De tanto escrever livros também, numa época que eu achava que escrever bastava, eu voltei para dentro da vida achando que a vida é o lugar para o qual os livros apontam. É bom a gente lembrar disso quando está lendo, delirando, achando que o trabalho da linguagem literária ou filosófica é tudo. Não é tudo. Tem a vida para a qual você é enviado novamente depois que você lê. E esse livro, então, tinha essa marca, né? Mas, andando por aí, conversando com as pessoas, percebendo que a palavra ética estava sempre na boca de todo mundo para indicar o que o outro não tinha, como se ele mesmo que pronunciasse a palavra tivesse ética nele mesmo... Aí eu comecei a me questionar sobre isso, né? Quer dizer, comecei a colocar as reflexões que eu ia coletando na vida, não só aquelas que eu encontrava nos livros. Por isso que eu acho que esse livro tem novidades. A novidade não é o resumo das teorias que os outros filósofos já fizeram, embora existam diálogos com outros filósofos no livro, mas é justamente essa coleta da reflexão viva das pessoas. E por isso que o livro tem três pontos bem importantes, três partes importantes. Uma delas é... E são três partes que eu elaborei na forma de três perguntas. Uma pergunta é uma pergunta clássica da tradição filosófica, que é aquela pergunta que apareceu em Píndaro, antes de Cristo. Uma pergunta que diz o seguinte: como me torno quem eu sou? Que é uma pergunta que depois ficou muito famosa também no século XIX, num livro de um filósofo alemão chamado Nietzsche, que escreve um livro chamado Ecce Homo, Eis o Homem, e ele coloca isso, né? É a sua autobiografia, e nessa autobiografia ele coloca como me torno quem eu sou. E eu achei que essa pergunta era uma pergunta muito preciosa, assim, sabe dessas coisas boas que a gente encontra na tradição, não vamos jogar fora? Essa é uma pergunta que ainda nos concerne, é uma pergunta boa de se fazer. E eu entendi que essa pergunta podia ser uma espécie de operador ético. Quer dizer, se eu vivo a minha vida tentando entender como eu estou vivendo o meu próprio devir, ou seja, como eu estou me tornando quem eu sou, talvez essa pergunta me permita entrar num processo de autoconhecimento. E eu acho que é uma pergunta, nesse sentido, que não é, enfim, teórica no sentido abstrato, mas é uma pergunta realmente muito prática.
Se a gente pensar nos nossos personagens todos, políticos, artísticos, enfim, nas celebridades. Se a gente pensar em todo mundo que existe por aí, nós mesmos, enfim, os nossos colegas, filhos, pais e tal. Se a gente começa a pensar, será que essas pessoas conseguiram se colocar essa pergunta alguma vez na vida? Sei lá, se Hitler tivesse colocado essa pergunta. Se, não vou citar nomes, né, gente, do Brasil, porque a coisa está preta por aqui, está muito ruim a situação. Então, não vou citar nomes, eu tenho medo. Mas, assim, certas pessoas que estão vivendo no nosso país, fazendo certa política, etc., fazendo certos atos assim, assustadores de fascismo, criminosos, atos maus, se essas pessoas se colocassem essa pergunta, como eu me torno aquilo que eu sou, será que elas poderiam se conectar com alguma outra coisa da existência que não fosse simplesmente seu desejo de poder e dominação? Sabe? Eu acho que essa pergunta faz muito efeito sobre nós e que nós deveríamos nos perguntar diariamente como eu me torno aquilo que eu sou. Até porque a gente vai ter que pagar a conta daquilo que a gente é, né? E a nossa infelicidade toda, infelizmente, as pessoas burras não se tornam infelizes, né? Também tem esse pequeno problema que é... Sabiam disso? Isso é uma desqualidade da leitura. Então, as pessoas burras não se tornam infelizes. Só não lê. É só não ler. E, pois é. Mas é triste demais, gente. A nossa situação está muito triste. As pessoas estão muito idiotas. As pessoas estão fascistas. E esse livro mexe muito com isso. Nessa parte, eu conto a história da Ana Arendt com o Eichmann em Jerusalém. Mexo bastante nessa figura do fascista em potencial, que não é uma novidade brasileira atual, embora a gente consiga conversar com eles, quer dizer, não conversar, não, mas entrar em confronto com eles no Facebook e redes sociais. Eles estão sempre por ali, gritando. E é muito triste de ver isso. Mas é uma figura que... A figura do fascista é uma figura que faz parte do século passado, do século XX, não morreu, continua persistindo, sobrevive e continua fazendo muito mal ao mundo. E o que é o fascista em potencial? É um tipo de subjetividade, uma subjetividade que transita, que não dialoga, mas que se pronuncia, que não tem reconhecimento da alteridade. Bom, nessa primeira parte do livro, eu quis discutir isso, discutir como uma pessoa se torna quem ela é, considerando que ela pode se tornar uma pessoa burra e má. Estou colocando assim, talvez vocês achem um pouco grosseiro, mas, digamos, o livro, por mais que ele seja um livro aberto, ele é tenso. Não é um livro que vá agradar, embora ele tenha todo um projeto de ético-poética ali dentro. É também uma das partes, assim, o livro abre com isso, né, com essa conversa sobre essa ideia de fazer uma ética que seja autorreflexiva e que seja, ao mesmo tempo, uma produção, né, poética, no sentido da produção da ética miúda no cotidiano, como algo que nunca está pronto, e uma ética que seja gerativa da política. Essa era a ideia. Ética como gerativa da política, ou seja, uma ética não contra a política, mas gerativa da política. Em outros termos, à medida que a gente produz a nossa subjetividade reflexiva e ativa, nós estamos também gerando o nosso sujeito político. Entendem isso? Eu quis discutir isso. É claro que eu também quis pensar no fato de que as pessoas, com a maior boa vontade, tiram a poesia da vida, e aí a vida fica uma coisa insuportável. Isso também estava lá, no cômputo geral do projeto do livro. Aí depois eu fiz um capítulo na continuidade dessa ideia, né, dessa pergunta, como me torno quem eu sou, eu coloquei a seguinte pergunta: o que estamos fazendo uns com os outros? Para mim também essa pergunta era um operador. O que estamos fazendo uns com os outros? Um operador ético. Se eu consigo me colocar essa pergunta, eu mudo meu posicionamento em relação ao outro. Então, essa segunda parte é uma parte para discutir essa alteridade. E quem é o outro? O outro é todo mundo, né, gente? O outro é a pessoa com quem eu encontro, meu próximo, que me dá medo. O outro é a sociedade, ideia, aliás, abandonada, né, na nossa cultura. Quem ainda se coloca a questão da sociedade?
quem ainda se relaciona com a ideia de sociedade. O cosmos, né, o existir, o nosso próprio corpo. Isso eu tirei, assim, não inventei sozinha. Essas categorias da alienação tirei de Marx, tirei de Freud também, fui puxando essa gente. Nem sempre eu cito, que eu também acho que a gente pode roubar as ideias uns dos outros, se os outros já morreram há mais de 70 anos, né? E aí fica bom. Não usam Facebook para te acusar, não, né? É, não. E a gente não vai ser processado. E aí eles ficam felizes, porque os fantasmas adoram se manter vivos por meio de suas ideias. E aí, mas essa pergunta achei uma pergunta boa de se fazer também, sabe? Porque ela recoloca a nossa relação com o outro, com o mendigo que está na rua, com o colega de trabalho, com o filho que a gente tem em casa, com, sei lá, qualquer pessoa, que um primo distante, sei lá, o político que nos detona. Acho que é uma coisa boa de se colocar. Todo mundo devia se colocar essa pergunta. E eu acho que talvez essa pergunta também resuma assim, o significado da ética como um todo. Mas eu, mesmo assim, inventei uma terceira pergunta que... Inventei, não. Eu fui coletando, assim, né, tirando dos livros, tirando das conversas, ouvindo as pessoas, forjando elaborações assim, para dar conta desses temas. E a última pergunta que o livro carrega, então, é essa. Como viver junto? Essa pergunta é título de um livro do Roland Barthes. E o Roland Barthes é a única epígrafe, aliás, que tem no meu livro. A epígrafe do livro é assim: por que não falar a língua de todo mundo? E o Como Viver Junto é um livro do Roland Barthes sobre vida monástica, né? Os monges vivendo entre eles. Assim, o que significa você viver sozinho e junto ao mesmo tempo, né? E eu quis mexer com isso porque eu acho que o tema da convivência também é um tema que deve ser discutido em termos de ética. O que significa conviver? Eu, por exemplo, gosto muito de elegância, sabe? Eu gosto de delicadeza, etiqueta. Eu achava etiqueta um negócio horroroso. Hoje em dia, gente, quando alguém me diz com licença, obrigada, desculpe, me deixa passar na... Nossa, eu fico numa emoção, uma emoção política. Por favor é mais raro ainda. Nossa, por favor, por favor, por favor. Nossa, por favor é capaz de me levar às lágrimas. Que o povo está grosso, né? Que falta de educação, que falta de gentileza. E a etiqueta, gente, é uma pequena ética. Serve também. Se você não tem nada melhor para dar, seja gentil, sabe? Mas, assim, tem que ser mais que isso. Mas eu quis também colocar isso, como viver junto. Claro que eu não fico discutindo essas questões cansativamente. Eu quis, claro, como todo livro de ética, tem que ser um livro crítico, mas tem também um lado meio... Tem um lado, assim, cá entre nós, né, meio entre aspas, eu vou colocar, mas meio edificante, sabe? Tipo, vamos fazer um negócio melhor? Eu gostaria muito de viver melhor com as pessoas. Então, tem isso dentro desse livro. E... Acho que era isso, sabe? Ah, depois eu peguei eu discuti essa coisa do cotidiano, então, e do cotidiano virtual, porque eu comecei a entender, vocês já devem ter entendido isso, que as pessoas desistiram da vida do lado de cá e foram para esse território fantasmagórico da vida virtual. Nós temos uma dupla vida hoje em dia, uma second life real, né, gente? A gente está sempre lá. É o dia inteiro, as pessoas se cansam, mas elas ficam loucas nessas redes sociais, na internet. Quer dizer, quem é que consegue ainda viver sem computador? E as pessoas, quando não têm um computador, elas se sentem assim como se não estivessem na vida, né? E eu acho que isso, tudo bem, é o nosso novo modo de ser. Mas não é porque seja um novo modo de ser que nós também não vamos questionar. E aí eu achei que era importante pegar essas três perguntas que eu coloquei para vocês e levantar também para pensar o cotidiano virtual, porque... As pessoas muitas vezes não se autorizam a ser ogros, fascistas na vida real. Elas ficam mais quietas, têm medo de levar um soco na cara ou uma banana, enfim, um ovo podre. Mas elas vão para essas redes sociais e vomitam literalmente os seus discursos de ódio. Só que aquele ódio do discurso fomenta o ódio na vida cotidiana também. E aí eu estou falando das redes sociais... Mas é óbvio também que as redes sociais aprenderam com a televisão. O sujeito que fala do lado de lá da televisão, ele também está protegido no seu posicionamento, entre aspas, né, virtual. Ele não está presente. Quer dizer, ele está presente num certo sentido, né, presente como imagem.
Mas eu queria também, com isso, uma coisa que eu fiz no livro, aliás, antes de concluir essa pequena exposição, eu queria também chamar a atenção das pessoas para uma coisa que, não sei, a meu ver, é um problema nosso. Já que nós vivemos tanto no virtual, nós perdemos a nossa relação com a nossa própria presença dentro do mundo, sabe? Então, onde nós estamos, né? E todas essas três perguntas que eu coloquei, eu acho que elas também se referem a isso, ao sentido do viver, enquanto viver significa produzir presença. Produzir presença significa estar aqui. Estar aqui é uma coisa muito difícil para quem está preocupado, sei lá, com as redes sociais ou, enfim, preocupado com alguma coisa que seja da ordem do passado ou do futuro ou da aparência ou da fama, enfim. A presença não é a aparência, né, gente? Embora nós tenhamos, isso eu discuto no livro também, tirei isso da Ana Arendt, aliás, o direito de aparecer. Essa é uma questão importante para a nossa época. Mas direito de aparecer como, né? Quando o aparecer é um direito e quando o aparecer se torna uma pura mercadoria ou até mesmo um gesto estúpido, um gesto de autoviolência. São questões que a gente deve se colocar. Acho que a juventude está muito prejudicada sem pensar nesse tipo de coisa. Nós que já estamos velhos, assim, podemos ficar mais tranquilos, mas a nossa irresponsabilidade com as gerações que estão chegando está me assustando também. Vocês não estão? Eu estou achando difícil. Entendeu o que é o livro, Afonso? Entendi. Mas como eu já li os outros, já ouvi assim mais de mil vezes, vem com essa conversa de querer ver, não li, não. Duas coisas. Vocês viram, primeiro, vocês viram. Ódio ou moral? Segunda coisa, a presença nas redes sociais ela está totalmente relacionada com afirmação. O que eu vejo de gente que posta uma coisa e fica louco, desesperado para ver o número de... Como é que chama, gente? Likes, toques, tweets, tem todo tipo de nome, né? As redes sociais hoje. É a mania de audiência, né, gente? Isso aí, quem inventou foi a televisão. O cinema é a televisão. Isso é uma construção relacionada ao valor de exposição do cinema e da televisão. Um valor que sempre existiu, numa certa medida, mas que esses meios de comunicação de massa assim, vieram fomentar demais. A indústria cultural, é claro que sim. E, então, eu até no Olho de Vidro já tinha escrito sobre isso, sobre esse desejo de audiência. Todo mundo querendo ter os seus seguidores. O que são os seguidores? A audiência. Os likes do Facebook, é tudo audiência. Os amigos, né, gente? Ai, o Facebook é uma das coisas mais perversas. A gente usa para a democracia, usa para o bem. Tem gente que usa para o mal, tem gente que usa para a loucura, não interessa. Mas é um fato. É uma coisa muito perversa, no sentido de ser uma inversão muito grave de muitas coisas. Por exemplo, do valor ético da amizade. A amizade era o paradigma da relação ética. Na antiguidade clássica, em Aristóteles, por exemplo, a amizade é paradigmática. É o respeito, a admiração, um elo que você tem com uma pessoa, que é um elo sempre de respeito, de reconhecimento. Não existe amizade verdadeira sem reconhecimento. E aí, de repente, vira um nome vagabundo que, assim, tem pessoas que você encontra na fila do banco, você não cumprimenta, mas ele é seu amigo de Facebook. Aí, desculpa, né, gente? Eu acho que a gente ainda tem que levar a sério os termos que nós usamos para as coisas. Vocês não acham que dava para levar um pouco mais a sério certas coisas? Aí a amizade no Facebook é de última. Eu escrevi um artigo para a Cult anos atrás que se chamava Complexo de Roberto Carlos. Os mais antiguinhos vão lembrar. Eu quero ter 1 milhão de... Vocês lembram dessa? Eu quero ter 1 milhão de amigos, lembra? Era o complexo de Roberto Carlos que dá nas pessoas que usam o Facebook. Eu coloquei esse artigo, claro, modifiquei, atualizei, enfim, mas usei aí no livro porque eu achava engraçadíssimo, né? Quando eu vi o Facebook, gente, agora todo mundo vai querer virar Roberto Carlos. E era isso. Então, as pessoas acreditam que elas têm, tendo muitos amigos, elas estão populares. E, poxa, e é bem provável que elas estejam mesmo, mas... Eu quis colocar também isso, né, que é o tipo do valor que não vem ao caso, porque
A popularidade significa fama. E o que é fama? Fama é reconhecimento deturpado. Em alta epistemologia acadêmica, que bosta é essa, né? Não, gente, mas é. Para e pensa. O sujeito é famoso. Todo mundo corre atrás do sujeito, sei lá, fica dando likes na porcaria da página, fica curtindo. Vocês não se sentem meio ridículos? Tudo bem, a gente faz, mas quem não se sente ridículo, vá para a análise. Porque é saudável sentir-se ridículo e tentar modificar isso. Senão também não dá, né? Você não acha, Afonso? Você não fica assim, meio sofrendo? Eu fico, eu tenho Facebook, essas coisas todas, mas eu me sinto assim, às vezes, patética. Mas o que está mais me incomodando nessa questão é como, voltando, brincando com a moral de novo, como a moral está servindo de justificativa para assolar tudo que é diferente. Se a pessoa não concorda com o argumento no Facebook ou então em qualquer uma das redes sociais, ele usa a moral com M maiúsculo, aquela que serve para destruir pessoas, aquela moral que serve de falso argumento para, no fundo, forçar a sua opinião em cima dela e não o fato da moral existir ou não. E outra, utilizando isso, existe hoje um grande pai, né? O Facebook pode tirar sua conta. Está vendo como é perverso o negócio? Você sabe, né? O Facebook pode bloquear a sua conta. E se você for malvado, você pode detonar com a conta de todo mundo. Né? Denunciando, dizendo coisas sobre a tal da conta. Então, nesse sentido, a gente também vê que as pessoas não são tão más assim quanto elas poderiam. Ou talvez até deveriam. Quer dizer, as pessoas poderiam destruir o Facebook. Os funcionários do Facebook, que somos nós, poderíamos destruir a firma. Quantas horas por dia vocês gastam de trabalho escravo para o Facebook? Parem e pensem nisso. Aí vocês acham que vocês estão assim, tendo um lugar ao sol? Nossa, é a coisa mais perversa. O mundo está tudo invertido nesse negócio chamado Facebook. Se a gente usar, pensar... Lembrar, primeiro, né, que é um meio para fazer alguma coisa, podemos até usar para produzir democracia. Afonso fica fazendo a campanha do Sempre um Papo pela leitura, fazendo a militância pela leitura. Aí está bacana, você está apontando para um outro lugar. Mas o problema é aquele uso do Facebook que reverte só para o Facebook. E vejam, aí você que usa para mostrar para uma coisa que está além, provavelmente eles já estão pedindo para você pagar o negócio, né? E é sempre assim, porque se você estiver trabalhando para eles, não vai custar tanto. Mas se você estiver trabalhando para você mesmo e usando eles, eles são espertos e sabem que isso tem que ser controlado. A gente está fazendo apologia de Facebook, né? Tem tanta coisa que a gente não sabe. Por exemplo, se você aponta para conteúdos fora do Facebook, eles que determinam para quantas pessoas aquela imagem vai. Sim, é um mecanismo perverso, publicitário. Exatamente. Né? Claro. Vamos mudar de assunto? Bom. Que bom. Pergunta, gente. Vamos fazer pergunta? Ela não vai ser 6 horas, não. 1 hora e pouco. Estou avisando. Outra coisa. A gente está, como política, receber os livros das distribuidoras e abrir mão de todo o percentual para que vocês possam ter o livro. Então, o livro lá fora está R$ 35,00, a gente tem 40%, abre mão deles, fica arredondando. Está sendo vendido de 35 por 20, tá? Espero que todos comprem. Entendeu? Pergunta? Vai ter um sorteio. Tem que sortear um, é só para a gente pegar o... Mas, se comprar, vai ter que ler. Pegar o e-mail... Não, chega daquele negócio, gente, compra livro para bonito, né? Sabe isso? Complexo. Eu já comprei muitos, muitos. Complexo no Nome da Rosa, né? Um livro mais comprado e menos lido na face da Terra. Olha, eu vim em busca de algo e eu quero encontrar. Eu sou psicóloga, eu trabalho com sofrimento humano, e eu não aguento mais ver as pessoas esvaziadas. Então, Márcia, quando eu vi a proposta do trabalho, no convite do Sempre um Papo, eu pensei, vou lá. E você aponta uma prática da vida, de como viver, de como se situar. Mas eu preciso de algo mais, eu preciso de uma ferramenta que mobiliza esse humano para que ele seja mais humano. Nós estamos esvaziados, e eu me incluo nisso.
Será que a filosofia pode nos respaldar? Não. O amor? Não. A dor? Não. Então? Estou só te incomodando. Sentiu, né? Você não pode falar assim, por exemplo, tem que trocar essas palavras. Ferramenta, joga tudo fora. Se tiver alguma, joga tudo fora. Então, qual palavra? Assim, é, técnica, né, para viver. Então, assim, esse livro é sobre esse negócio chamado Filosofia como Modo de Viver. O Schopenhauer, No Mundo como Vontade e Representação, que é um livro sobre suicídio, né, gente? Troço horrível. O Mundo como Vontade de Representação é uma metafísica que termina numa elaboração fantástica sobre o que significa viver. Só que viver é, não basta. Então, você tem que inventar uma coisa chamada filosofia. Só que filosofia não serve mesmo. É uma prática de vida. Quer dizer, eu vivo pensando. Se você é psicóloga e tem que ajudar as pessoas, eu faria o seguinte, eu nunca seria psicóloga. Mas, assim, o Nietzsche falava que ele era um psicólogo e não um filósofo. Então, vamos dar crédito também para isso, né, gente? Mas ele achava que, na época dele, os filósofos eram todos uns caras assim racionalistas e chatos e que ficavam assim moralizando com M maiúsculo, como diz, tomando moralina, como ele dizia. O Nietzsche falava isso, né, que você tomava a droga da moral e ficava por aí repetindo, enchendo o saco dos outros. Então, no fundo, eu acho que a gente devia... É mais bacana ser filósofo hoje do que psicólogo, com todo respeito, porque você pode mandar as pessoas à merda. Você pode dar um pontapé nas pessoas. E, aliás, o ideal é que você comece fazendo esse auto-exercício. Dar um pontapé na sua própria vida. Não, sério, eu estou falando isso brincando um pouco com você, mas é isso, gente. Não tem fórmula, não vai ter salvação, não tem sentido. Acostumem-se. Marx falava num negócio chamado exuberância criativa. Foi o que o capitalismo nos tirou. Nós somos devorados todos os dias, convidados sorrateiramente e elegantemente, não tão elegantemente, mas assim sedutoramente, para sermos imbecis, conformados, bonzinhos, simpáticos. E isso só vai fomentando a nossa raiva. E por isso que está cheio de gente fascista por aí também. Então, vocês viram a Fita Branca do Michael Haneke? Vocês viram esse filme? Você viu? Você não viu? Não, então, Fita Branca é um filme que você tem que ver como psicóloga, porque é um filme sobre a geração que, nos anos ali na Primeira Guerra Mundial, na eclosão da Primeira Guerra, é a geração que depois virou fascista, virou nazista e, nos anos 40, fez o que fez na Alemanha. Então, as pessoas criadas na base da mentira, na base do desamor, da frieza, do cálculo, da opressão, do fundamentalismo. Me dá medo. Se está muito parecido... Esse filme, gente, da Fita Branca, está muito parecido com o Brasil atual, embora seja começo do século XX. Então, eu acho muito melhor a gente parar de esperar a solução, esperar a salvação e dar um jeito, entendeu? Dá um jeito. Inventar o seu jeito. Eu fico lá escrevendo filosofia prática porque eu acho que tem um jeito ali. Não é um jeito do tipo respostas. Até escrevi no livro, no final, na conclusão, que a gente está com resposta de mais e pergunta de menos. Que a gente tem que começar a encontrar as perguntas para as respostas. Que as pessoas estão loucas, sempre procurando o óbvio. Gente, nós somos animais inteligentes. Não tanto quanto a gente acha, mas assim, um pouquinho mais a gente pode ser. E as pessoas ficam sempre procurando resposta para as perguntas. Ora, as pessoas não sabem nem quais são as perguntas, está cheio de resposta por aí. Os meios de comunicação, a religião, o sistema do trabalho, o sistema econômico, social e político oferecem muitas respostas e as pessoas não têm perguntas. E aí parece que está alguma coisa deslocada, né? Então, acho que se você ensinar o povo do seu... Ajudar o povo do seu consultório lá a se perguntar um pouco mais, olha que vai que seja uma revolução. E não tenha pena. Não tenha pena das pessoas. Quando a gente está com pena dos outros, a gente está com pena da gente mesmo. Isso foi uma dica de amiga, tá? Ô, Márcia, falando nisso, inclusive foi a base do seminário Felicidade com interrogação, né, que você colocou.
Em que medida que a filosofia está nesse fio da navalha entre ser filosofia mesmo e ser autoajuda? Eu acho que é absolutamente inconfundível. Você pega um livro de, sei lá, pega o discurso do método do Descartes, gente. Você pode ler num nível superficial. É, claro, você pode ler por cima e achar que não tinha nada demais. Claro que as voltas que o texto dá vai te fazendo assim, pensar alguma coisa mais séria, né? Mas esses livros de autoajuda, que eu não conheço muito também para poder ficar falando, mas eles são muito rasos, né? É sempre do nível assim, do clichê. Acho que essa é a diferença. A diferença, aliás, para autoajuda e da autoajuda e da filosofia talvez seja essa. Assim, a mesma diferença que a gente vê entre autoajuda e literatura. Na filosofia, você encontra vozes próprias, questões elaboradas. Na literatura, você encontra isso, né? E na autoajuda, você não encontra nada. Eu não acho que está no fio da navalha mesmo, Afonso, mesmo. A pessoa lê Schopenhauer, não tem como confundir com... Não tem nenhuma chance. Tenho, sim, uma coisa, que aí talvez seja por aí que a tua pergunta tenha sido elaborada. Você lê o Nietzsche e é uma filosofia retórica que conversa com você. Aí, sim. Como aquilo está conversando com você, talvez de um jeito que René Descartes, no Discurso do Método ou nas Meditações, não consiga, aí Nietzsche é um pensador dentro da vida, né? Mas tem até... Eu, antigamente, quando essa pergunta era muito feita para mim, eu respondia assim... Olha, a diferença é que a filosofia é auto-atrapalhação. Então, não é ajuda, é um incômodo. Você fica se incomodando. E bacana de ser filósofo é que você é uma pessoa que está autorizada a ser chata, incômoda, desagradável, né? Falar umas coisas assim bem que deixam o outro meio, né, chocado, assim, meio com ódio, meio com amor, mistura tudo. A Márcia melhorou tanto, gente. Soubesse. Fico tão feliz quando ela fala assim. Já passei tanto aperto com essa mulher. Aí eu queria falar um pouco, porque começando o doutorado e essas coisas todas, e essas pessoas que querem fazer da gente, que somos professores e pesquisadores, pedacinhos de papel na parede, aí fica um pouco chato. E no Metamorfose do Conceito, você fala sobre filosofia e estupidez. E eu só tive acesso ao livro agora, então aí eu vi só o sumário e tem a questão da burrice enquanto categoria moral. Eu queria que, aproveitando a questão da inadequação e dessas duas categorias assim postas aparentemente de forma binária, que é claro que, né, dentro das entranhas a coisa não fica assim só nos opostos, mas eu queria que você falasse um pouco para a gente assim, como lidar com filosofia que é justamente o oposto da burrice ou da estupidez, ainda que ela pode, dentro do Capital, por exemplo, ser usada ao contrário, para lembrar também a Estamira. Como que a gente faz quando a gente tem que lidar com um irmão, por exemplo, ou com um professor que está usando da estupidez enquanto você está usando da filosofia? Olha só, a inadequação. Na dedicatória do livro, eu dediquei para os meus irmãos, Marcelo, Magda, Beth, Cris, porque eu levo muito a sério a função fraterna. E eu acho que a gente, quando tem muito irmão assim, você aprendeu a ser diferente, né? E você aprendeu umas coisas com aquelas pessoas. Eu coloquei no livro, são as pessoas com quem eu primeiro aprendi o sentido da convivência. E é verdade que a gente tem vontade de matar os irmãos também, né? Então, mas depois eu coloquei uma outra dedicatória abaixo, que é essa é uma dedicatória universal para todas as pessoas que, de uma maneira ou de outra, experimentaram, conhecem, enfim, o sentimento de inadequação. O sentimento de inadequação eu tirei de um livro do Cristóvão Teza. Não é meu isso, infelizmente. É uma ideia boa demais. Quando eu li aquele livro dele, a autobiografia, aquela literária dele, sabe? Que agora eu não lembro o nome. Peguei essa coisa lá dentro e disse, nossa, mas isso é perfeito. E é isso que as pessoas estão sentindo. Que elas sempre sentiram. Que todos nós conhecemos. Esse é o sentimento universal. Quem nunca se sentiu inadequado? Você está. E todo mundo está inadequado. A gente se acha assim... Estou mal vestido, estou com o sexo errado, a cor errada, o sentimento errado, a inteligência errada, a família errada, a época errada. Nós estamos nos sentindo inadequados.
E muitas pessoas se destroem por conta disso. Mas isso é tão simples, gente. É o nosso modo de ser. Nós somos indivíduos. E aí eu quis mexer com isso e elaborar isso, porque no livro do Cristóvão Teza era uma autofiguração dele. Ele falava que ele tinha esse sentimento muitas vezes. E que era isso que o movia a escrever. E eu quis trabalhar isso filosoficamente. Então, explorei essa ideia da inadequação. Explorei uma outra ideia que eu tinha muita vontade de escrever sobre vergonha. Quer dizer, o sentimento de vergonha está ligado ao sentimento de inadequação. E, claro, que eu vou também, às vezes, usando as minhas próprias reflexões, assim, da minha própria experiência pessoal, né? Quer dizer, aqui, gente, eu estou aqui, ó, botei uma roupa bonita. Gostando do modelo? Estão gostando? Aí eles ficam olhando para o meu sapato, para o meu anel, não olham para mim. Sabe isso? São estratégias que você usa para disfarçar a sua vergonha. Todo mundo tem esse sentimento. Ao mesmo tempo, as pessoas, em vez de enfrentarem o sentimento de vergonha, quantas vezes elas disfarçam, né? Que é o que eu estou colocando aqui. E não tem como também você viver dentro desse sentimento. Ele causa muito incômodo. Enfim, eu também não fiquei oferecendo respostas a isso, mas eu até achei, no caso da vergonha, que a gente devia voltar a ela. E ter carinho com ela, sabe? Ter carinho com a nossa vergonha. E ter carinho com a nossa inadequação. E ter carinho com a inadequação do outro. Pensar, por exemplo, nessa hora de o que estamos fazendo uns com os outros, pensar que, de repente, aquela pessoa está constrangida. E redimensionar, portanto, o lugar da alteridade nas nossas vidas. Achei que isso podia ser uma boa coisa em termos de refletir sobre ética. Sobre a burrice, é um tema que me acompanha há muito tempo. Por quê? Porque também todos nós, vira e mexe, somos burros. Né? O que é o burro? O burro não é o ignorante. Eu sempre digo assim que a minha ignorância sempre me dá meus melhores presentes. Porque, se eu não conheço um autor e vou lê-lo, é que nem tomar sorvete pela primeira vez. O Freud, no Além do Princípio de Prazer, falava que o prazer é sempre o primeiro, né, gente? Então, depois que você vai a segunda vez, já não tem mais tanta graça. Então, imagina você não conhecer um autor, um livro e tal. Podia ser uma comida, podia ser uma pessoa, mas pensa aí na ordem do conhecimento. Você não saber alguma coisa e, de repente, ficar sabendo. Então, a ignorância nos favorece, desde que nós sejamos, claro, seres curiosos, ou seja, que tem vontade de ultrapassá-la. Mas a burrice não, porque a burrice é fascista. A burrice é prepotente. O sujeito vem com a resposta pronta. E, como o moralista que você citou, joga para cima de você e está pronto. A burrice é preconceituosa. O sujeito vem e diz: mulher é assim, homem é assado, gay está errado, preto é assim, branco é assado, verde não sei o quê. Não. Quer dizer, a prepotência é um negócio que não vai nos ajudar. E aí eu quis colocar como categoria moral, também não fui eu que inventei isso, foi o Adorno. E o Adorno fala isso, né? A burrice, a inteligência é uma categoria moral. Assim, da mesma maneira, a burrice é uma categoria moral. A gente pode discutir o lugar que a inteligência está tendo em termos éticos. Ele falava, por exemplo, da inteligência dos fascistas. E também da inteligência dos não fascistas, que achavam que o fascismo não ia vingar e não ia evoluir. A mesma coisa aqui no Brasil. A gente tem pessoas que não estão com medo do fascismo, tem pessoas que não estão com medo dessa democracia nascente, capenga, que nós estamos vivendo, e tem pessoas que não estão com medo do fundamentalismo. Eu estou. Eu tenho medo. Ao mesmo tempo, eu não quero fomentar uma cultura do medo, que não nos ajuda. A minha tarefa é fomentar uma cultura do diálogo, da conversa, da desmistificação, da lucidez. Eu fiquei mais no livro, aliás, fazendo uma defesa assim, da reflexão e da lucidez, e jamais uma defesa da inteligência, porque a inteligência, de repente, ela casa com a burrice e vira a mesma coisa, né? Quer dizer, o sujeito que se acha o mais inteligente, e aí ele vem discursar dizendo asneiras homéricas, mas engraçado, a gente é um laboratório, né, a internet nessas horas, porque as pessoas vão lá e curtem. Quer dizer, o que é esse ato de curtir também a asneira que o outro fala, né? É, nesse sentido, eu continuo preferindo o diálogo, o livro fala bastante de diálogo, e preferindo também o dissenso, que é uma postura cognitiva corajosa, ou seja, ética, né? É, no mínimo,
da ordem de uma outra moral. A gente tem que ter coragem de falar o que a gente pensa depois de ter pensado. Ô, Márcia, eu queria que você me falasse um pouco sobre o seu livro Filosofia Brincante, né, se a ideia inicial foi realmente que o livro fosse um livro mais lúdico ou realmente um livro para criança pensar. E também queria que você me falasse da sua opinião sobre filosofia nas séries iniciais, né, para criança que, de quinta, oitava série, né, que a gente tem algumas escolas aqui em Belo Horizonte que já implantam esse modelo de filosofia. Você acha que é uma saída, né, para as crianças se tornarem mais argumentativas e mais questionadoras também? Você trabalha em distribuidora? Eu trabalho em uma livraria, chama-se Livraria do Psicólogo, aqui em Belo Horizonte. As crianças, elas, acho que elas são filósofas naturais. Então, todo mundo já conversou com criança e as crianças são cheias de ideias boas, né? Por que nós vamos emburrecendo? Essa é uma boa pergunta para a gente se colocar naquele nível da pergunta sobre como me torno quem sou. Por que nós vamos ficando patetas? Sabe que uma coisa que me deixou feliz com esse livro foi que muita gente adulta leu. E as pessoas adultas que liam, claro, elas tinham uma generosidade de ler um livro que é escrito por uma faixa etária de, sei lá, 3 a 11 anos. Mas eram pessoas que também descobriam alguma coisa que falta nos livros para adultos. E que é essa liberdade de pensar livremente mesmo. É a liberdade de brincar, de pensar, né? Eu mesma, eu acho que eu só... assim, virei professora de filosofia, virei filósofa, como eu gosto de dizer, para também provocar, porque eu tenho uma relação com a filosofia que é totalmente brincante. Eu invento a minha. Sabe criança, quando está brincando, pega o microfone e, de repente, o microfone vira uma árvore. Para mim, é assim. Para mim, então, não é difícil. Mas as pessoas... estou falando isso para um público adulto. Mas as pessoas acham que elas têm que decorar os conceitos prontos e aí... responder direitinho para participar da burocracia do processo acadêmico, ou sei lá. Eu acho que tem nada, eu não tem nada a ver. Por isso que eu faço os meus livros do meu jeito. Eu vou fazendo o que eu penso. Aliás, se eu não fizesse como eu penso, não seria filósofo. E as crianças fazem pensamento do jeito que elas bem entendem. Nesse sentido, brincam. Não jogam jogos pré-estabelecidos, mas brincam, ou seja, reinventam aquilo que está disponível. E, claro, você falou em termos de saída. Saída, sim, existem milhões de saídas. Uma saída boa é essa. Quando você está no labirinto, essa é uma saída do labirinto. Digamos que nossa sociedade é um labirinto, essa é uma boa saída para o labirinto. Colocar as crianças para pensar. Só que bacana também é a gente aprender a pensar com as crianças. Eu tenho uma amiga que é professora de italiano. Ela até me deu aula um tempo e ela aprendeu a falar italiano com uma criança quando ela foi para a Itália. Então, ela aprendeu de um jeito muito rápido. É verdade, gente. As crianças já sabem, porque elas são livres. O raciocínio não está pronto. Elas pegam o método e saem inventando a sua maneira. Eu tentei trazer essa experiência para dentro do Filosofia Brincante, ao mesmo tempo tentando fazer uma certa junção assim, de categorias fundamentais para a gente poder entrar nos processos de pensamento. Sei lá, subjetividade, alteridade, a construção do eu, essas coisas todas, a percepção do outro, o espaço, o tempo... Está cheio disso lá no Filosofia Brincante, mas não dessa maneira. A própria ideia de construir um raciocínio para chegar a algum lugar, que é a ideia do método, está exposta numa página que é uma escada que sobe para encontrar uma maçã, que o menino tem que desenhar, né? O peri tem que desenhar para encontrar uma maçã que está lá em cima. Então, e é isso, o método é isso. Como que eu invento o meu jeito de encontrar o conhecimento ou a solução para algum problema? E, digamos, dessa nossa capacidade criativa é que nós estamos separados, como eu coloquei antes, pelo sistema econômico, social e político, cujo nome feio é capitalismo, infelizmente. Então, essa saída, assim, acho que é interessante, sem dúvida. Óbvio que qualquer disciplina reflexiva e pensante
colocada no nível das escolas de ensino fundamental, médio, faculdade. Óbvio que elas são bem-vindas. Houve uma polêmica um tempo atrás, quando a filosofia entrou no ensino médio, acerca do preparo dos professores para dar aulas de filosofia. Bobagem, gente. Tinha gente que dizia assim, não é bom que haja aula de filosofia porque não tem professor preparado. Gente, mas quem é a anta que fala uma porcaria dessas? Já é um desrespeito com os professores de filosofia. É claro que é um desafio para todos os professores de filosofia. É óbvio que nós vivemos 40 anos sem filosofia no ensino médio ou no ensino de modo geral, e aí como, não estamos prontos, temos que desenvolver alguma coisa. Mas dizer que... Daí fazer a falácia de que não deve existir filosofia no ensino médio porque não tem professor é de uma estupidez e de uma maldade desse tipo que se mascara, né? Que parece uma coisa muito inteligente que foi dita por alguém. Contra isso, a gente pode... Assim, jogar umas pedras filosóficas, umas pedras filosofais nas pessoas, né? Apedrejá-los filosoficamente é bom. Manda bala. Você falou sobre o fascismo, fascismo potencial, barra subestido. E eu queria perguntar como é que impede, barra como é que converte esse cara. Porque, geralmente, quando você pergunta algo assim, vem a lenga-lenga de ah, ele tem que ler um pouco mais. Mas o próprio problema está um pouco à frente disso. O problema é o afeto. É mais grave mesmo, você tem toda a razão. De certo. Como assim, para mim, um afeto? Como diz o Ferreira, desenvolve. Qual é a desenvolve. Sua segunda pergunta? Vou desenvolver. Desenvolve. Não, a segunda Desenrola pergunta é bem simples. O que você chama de inteligência? Você fala tanto de torrente estúpido, torrente burro, mas como é que faz para a gente ir para o contrário? Legal. Entendi. Então, o problema é que você tem que colocar a pergunta... para as origens dessa subjetividade fascista. Né? Quer dizer, como é que esse sujeito se forjou? E aí tem muitos estudos psicanalíticos, sociológicos, filosóficos. Você vai na obra do Adorno, por exemplo, é muito interessante. O Adorno fez um livro chamado, junto com psicólogos, sociólogos e tal, na época que ele estava nos Estados Unidos, nos anos 40, que chama Personalidade Autoritária. Isso aí é interessante. Eles tentam entender qual era o grau de fascismo da sociedade americana, considerando que eles estavam numa democracia, que nos Estados Unidos da América não existia um regime nazista, mas existia um clima estranho, um clima, sobretudo, em relação a negros, a pobres e a mulheres. E, no fundo, eu defino o fascismo... O fascismo sobre o qual eu estou falando é esse projeto baseado no ódio ao outro. Então, estou falando do fascista como aquele que odeia o diferente. Como uma pessoa é capaz de crescer na vida, se desenvolver, trabalhar, fazer concurso público, sei lá, ter um trabalho numa empresa, ser professor, ser jornalista, ser médico, ser qualquer coisa, dona de casa, como é que essa pessoa consegue... ter ódio do diferente. Pensa um branco que tem ódio de um negro, pensa um homem que tem ódio de uma mulher, um heterossexual que tem ódio de um, enfim, homossexual e por aí vai. Quer dizer, o ódio é a diferença. A questão, então, para nós, está em entender o ódio. E o ódio é um afeto muito presente nas nossas vidas, infelizmente. Eu, no meio do livro aí, tem uma hora que eu falo desse ódio barato, que é o ódio que transita. Que a pessoa nem raciocina como, às vezes, ela está sendo odiosa, como ela está praticando um ato em nome do ódio, seja na hora de xingar alguém, seja na hora de falar uma besteira em público, de promover o preconceito. Você pensa assim, essas figuras dos meios de comunicação, esses assim, que eu não vou nem citar nomes para não dar ibope, né, para essa gente, mas pensa naqueles assim que falam coisas assim abruptas em nome de, sei lá, aqueles jornalistas que falam a favor do linchamento, do estupro, da violência. Pensa nesse monte de gente fascista mesmo, né? E essas pessoas estão presentes entre nós fomentando o ódio. Quer dizer, em vez de fomentar um afeto simbólico, que é o amor é um afeto que nos reúne. O ódio é um afeto que nos separa. E esses dois afetos fundam ou a política ou a antipolítica. Nós estamos fora da política e dentro da antipolítica.
existem gradações de fomento ao ódio na nossa cultura. Para que as pessoas não fossem fascistas, elas teriam que refletir, buscando elucidar as suas mentes acerca dos seus afetos. Não basta dizer que nós deveríamos amar uns aos outros, embora isso aí pudesse ser um bom começo, em termos de ética. Em termos de ética, amor como postura simbólica diante do outro. O outro é o meu igual, mesmo sendo diferente. O outro também tem o direito de existir. Eu tenho, como sou um ser coletivo, tenho o dever de agir em favor do outro e não contra o outro. Aliás, quando eu falo essa questão do o que estamos fazendo uns com os outros, para mim é muito isso, pensar se eu estou fazendo contra, a favor ou com o outro. Nesse sentido também, acho que nós deveríamos, e aqueles que são mais responsáveis e têm lucidez e perceberam que a coisa está acontecendo, têm a obrigação de fomentar o espírito comunitário, que não é o espírito da comunidade contra a outra comunidade, mas o espírito do comum, ou seja, da convivência, do fato de que nós todos somos pessoas desamparadas dentro do mesmo barco. Mas veja como é complicado, porque não tem como consertar um fascista. O próprio Adorno falava. Você não vai chegar para Hitler e fazer ele ser uma pessoa diferente. E aí é que está o problema. Quer dizer, como convencer o cara que apresenta o Jornal Nacional a ser um cara legal? Entendeu? Bom, para meio entendedor, né? Para meio entendedor, a palavra inteira basta, né? Pensou que a resposta ia ser fácil? Você, conversando com a moça psicóloga ali, você falava a respeito do sentido da vida. A minha pergunta é sobre filosofia e sentido da vida, racionalidade e o sentido da vida. E eu fiquei pensando que qualquer afirmação categórica sobre o sentido da vida acaba me dando a impressão de que tem uma pretensão de esgotar o assunto, porque está sendo uma afirmação categórica. Para poder esgotar o assunto, quando eu digo que existe sentido na vida ou que não existe sentido na vida, eu estou pressupondo que existe uma correspondência entre o aparelho, o recurso que eu estou usando para fazer essa afirmação, que é a linguagem, a racionalidade, eu estou pressupondo que existe uma correspondência entre essa racionalidade e a vida, porque, senão, eu não poderia esgotar definitivamente isso, né? Então, a minha pergunta é se... uma reflexão levada a bom termo sobre essa questão do sentido da vida, na verdade, não acabaria por se revelar apenas uma construção racional que apontaria, na verdade, para a inviabilidade dessa abordagem racional da vida e que, na experiência pessoal de todos nós, percebemos que transcende naturalmente a nossa capacidade de sensorialidade, de emocionalidade, de intelectualidade. E, assim sendo, como construir uma ética que considere a necessidade de abordar com excelência racional a vida e, ao mesmo tempo, mantendo a consciência dos limites das possibilidades da racionalidade? Como construir uma ética que considere a minha precariedade enquanto humano e em convivência com o outro? Acho que você está sendo muito sentimental. Também. Não, foi muito, muito bonita a sua exposição da sua pergunta. Olha só, você pode... Isso que eu entendi da sua pergunta, que a gente pode dividir o mundo em dois tipos de pessoa: as que acreditam no sentido da vida e as que não acreditam no sentido da vida. Eu acredito que as pessoas estão preocupadas com o sentido da vida. Eu, pessoalmente, não estou preocupada com o sentido da vida como algo previamente estabelecido. Então, aí você fala da racionalidade como potencial criadora de sentido. É isso que você quis dizer? A racionalidade como um caminho que produz a questão do sentido da vida e, inclusive, a possibilidade da resposta para a questão do sentido da vida. Eu acho que a racionalidade, ok, está dada, está aqui funcionando entre nós, na nossa linguagem. Ao mesmo tempo, ela falada assim, expressa, né, como racionalidade, a gente perde de vista que ela é toda afetiva, né? Então,
Eu gosto de pensar que nem o Nietzsche. O Nietzsche que falava que a razão é o mais potente dos afetos. Então, na hora que eu estou falando com a razão, que é a minha melhor capacidade, a minha maior capacidade de produzir alguma coisa que possa fazer sentido no nosso elo. Então, eu estou falando para você me entender, e esse é o meu gesto, é o impulso ético que já me move a você. Eu levo a sério a sua pergunta, em vez de brincar com a sua pergunta, maltratar a sua pergunta, ou tratar você como um bobo, ou me tratar como um imbecil, sei lá. Há um impulso ético que me faz responder para você da mesma maneira que fez você perguntar para mim, né? Então, a racionalidade, nesse ponto, não é pura de jeito nenhum. Ela já é marcada por essa impulsividade que é ética, que é o afeto bom. É a vontade simbólica da gente conversar. E, se a gente conversar muito, pode ser que a gente queira ser amigo, pode ser que a gente queira casar, pode ser que a gente queira, sei lá, escrever um livro. É, pode ser que a gente encontre tanto que fique uma coisa tão feliz, tão alegre, que nem dizia o Spinoza, que não acabe nunca mais, ou que não se destrua, né? Que não seja uma coisa que venha a diabolizar lá pelas tantas, né? Aliás, quando eu falei do termo amor, é uma palavra ruim para caramba de se usar, mas, como contraposição ao ódio, ela não é tão ruim. E, se a gente pensa o amor como um afeto simbólico e o ódio como um afeto diabólico, ou seja, o afeto que produz elo contra o afeto que destrói os elos, aí eu acho que a coisa faz sentido. O Nietzsche fala uma coisa sobre o sentido que é também o que eu pego para mim, que é assim, não existe sentido nenhum, mas o sentido da vida é que não existe sentido. Mas eu adapto isso para mim pensando o seguinte, eu quero viver de tal maneira que, convivendo com as pessoas, a gente possa inventar uma maneira alegre e curativa de se relacionar com as pessoas. Aí vocês podem chamar isso de sentido, se vocês quiserem. É um nome. Mas o sentido é produzido para frente, não para trás. Ele é, no Nietzsche, por exemplo, amor ao destino, que virá, e não a sustentação do que já foi, do ressentimento, né? Então, acho que aí está valendo. Está valendo você inventar o próximo passo, mas você vai ter que inventar. E essa invenção depende... Você pega o Nietzsche, por exemplo, de novo, você depende da força plástica da existência, depende da sua alegria com a vida. E a alegria é um afeto de superação do ódio. Só que como que você chega nisso, né, gente? Eu não sei. Eu acho que você tem que abraçar as pessoas. Sabe, em resumo? Sabe? Só que é difícil, né? A gente tem que jogar fora um monte de coisa para chegar... Jogar fora um monte de coisa. Tem que ir. É mega complicado. Tem que tirar a máscara, tem que se despreocupar de si, tem que, ao mesmo tempo, agir de tal maneira... Enfim, todas aquelas coisas kantianas, né? Pensando que aquilo que a gente faz podia ser universal. 100 anos de... Não sei, porque eu não conheço essas coisas que você estava falando aí. Gente. Mas pode ser. Cada um encontra o seu. Já pensou o cara que resolve fazer pipoca para ser feliz? O outro vai jogar futebol, o outro vai fazer teatro. Tinha um amigo meu daqui que falava um negócio ótimo, aqui de Belo Horizonte. Ele falava assim, é importante fazer coisas legais. Eu acho que a gente pode fazer coisas legais com a gente mesmo e com os outros. Aí fica bom. Aí não tem tempo ruim, né, gente? E aí... Quando todo mundo estiver mais engrenado, aí a gente faz a revolução, entendeu? Uma revolução anarquista que dê para a gente dançar bastante, bem contentes, cheio de amor no coração. É assim. Parece fácil falando, né? E fica meio num tom de brincadeira, mas, se você tirar o ressentimento da parada, como que faz para tirar o ressentimento da parada? Toma um sorvete de chocolate amargo, assim, que é bom para caramba, né? Tem muitos caminhos, mas todos eles são poéticos, ficcionais, não religiosos.
São profanos. Ela encerra mesmo.